estoque, na verdade, você realmente ganha quando você tem um controle bom dele. Porque às vezes você estocar erradamente, você pode ter um monte de produtos no seu estoque que você não vai usar nunca. Ou pouca possibilidade de uso. Mas se você tem um estoque daqueles produtos bem controladinho, direitinho, o que, que você faz? Na hora de tomar a decisão, olha, o cliente te ligou, eu preciso de 1.000, você vai falar, pode pegar esse pedido porque eu tenho 1.000 para te fornecer. Ou, se não, você tem a possibilidade de oferecer outra alternativa para o seu cliente. Ou, por exemplo, o seu fornecedor também não consegue, às vezes, fornecer para você em tempo hábil aquilo que o teu cliente está precisando. Então você tem a chance de oferecer um outro produto, uma outra embalagem, enfim.